Tropa, passando aqui no início do vídeo só pra falar que nesse exato momento eu abri uma live no canal secundário. O link pra live vai estar aí na descrição do vídeo, beleza? Após assistir esse vídeo aqui, passa aí no link na descrição, mano, e dá uma força lá na live, beleza? É nóis, tropa, fiquem com o vídeo. Fala, galerinha, beleza? Aqui quem fala é o RD e hoje estamos aqui para mais um vídeo do canal. Tropa, e como vocês viram aí no título, eu vou direto ao assunto. Né? Não ficar enrolando, ganhar minuto. Aguenta que maluco, que frio, velho. Como vocês viram aí no título, é um X1 com um amigo meu. E nós tava sem nada pra fazer, né? Nós falou, vamos X1, né? Foi X1. Só que essa aí é a segunda partida do X1, porque era melhor de 3. E teve a primeira que eu achei que tá. Eu levei um capa desse artigo aí. Gente do céu, cara. Teve a primeira que eu achei que tava gravando, mas não tava. Entendeu? O gravador não gravou o jogo. Aí tive que ir nessa partida aqui, mano. Tive que colocar essa aqui. O gravador deu erro e não gravou. Eu fui lá que eu tava sem gel, ele dropou um gel pra mim. Daí a gente falou, vamos X1. Não, e foi, eu criei a sala, que eu tinha a sala lá. E acabou que a gente foi X1. É claro, eu fui na estratégia, mano. Estratégia. Expõe estratégia. Não lembro como que eu me chamo. Estratégia. Tudo matutando. O que que ele ia fazer, gente? Tropa, não fui tudo aquilo de capa, mano. Mas a primeira eu dei capa pra burro, mano. Só que daí eu fiquei triste até quando eu vi que não tava. O gravador não tinha gravado a partida. Quase que eu chorei no bagulho. Ele falou que tava gravando, mas acabou que ele gravou só 3 minutos da partida. Aí deu ruim. Daí eu ia pôr visão dele aqui, né? Aí deu nisso, mano. Ele só tinha gravado um pouquinho. Tropa, e tem uns cortes aí pra o vídeo não ficar muito grande. Como vocês viram, o vídeo ficou com 14 minutos, mano, se eu não tô enganado. E original ele tava com uns 20, mais ou menos, mano. 22, 23 minutos. E ó, tropa, eu não cortei aí, tipo, as partes que eu perdi. Pra ficar legal mesmo, mano. Pra mostrar que nem não sou imortal nem nada no bagulho. Tinha partida aí que né, deu uma zoada, mano. Pra treinar já, ou esperando o outro chegar na base. Planejando onde que ia tirar o X1 pra ficar melhor. Dei capa, aí eu errei que eu deixei ele rir lá, mano. Aí eu deixei ele rir lá, fiquei esperando dar a cara, mas acabou que ele não deu. Falei, ele vai dar a cara, né? Eu tinha que ter rushado a hora que eu dei o capa, eu devia ter rushado. Mas, né? Bobiei. Mano, esse pet porring, mano, é muito bom em X1, na moral, velho. Na moral, tropa, na moral. Dá uma moralzinha. É muito top. Muito, muito bom esse pet aí. E não deixa o colete estragar, mano. Tropa, G agachando, mano. Eu já não tacava muito bem. E a gente liberou isso aí. A gente combinou que isso aí podia. E não valia a WM e 12 nova. E já agachando, eu não tô tacando porque não pode mais agachar, né? Se agachar não vem mais capa. Então eu nem tô tacando já agachando mais, tô tacando de pé mesmo. Ah, é, tropa, ó, tropa. Já vai deixando seu like aí, se inscreve no canal se você não é inscrito, mano. Se você tá chegando agora, seja bem-vindo, mano.
Manito. Eita, Jesus. Compartilhe o vídeo até pro seu papagaio. Claro, se tiver canal no YouTube, né? Se tiver conta no YouTube, pode compartilhar até pro papagaio, mano. Cachorro, eu sei que tem. É, eu bobei, né, mano? Na moral, mano, eu bobei muito. Mas, tropa, eu também quero falar aqui no canal secundário. Nesse exato momento, vai estar tendo uma live, tropa, que eu vou estar lá jogando, interagindo com vocês. Pra ficar mais legalzinho, né, velho? Ó, tropa, vocês podem ver que tem uns cortes aí, uns bagulho. É nas horas que. É pra deixar mais rápido mesmo. Ó, aí mesmo, aumentei agora a velocidade do vídeo, ó. Não é hack, hein, mano, porque teve uma vez que eu fiz uma sala personalizada que velocidade era no 100 pra zoar, sabe, com vocês? É, eu lembro que eu fiz com escrita ainda, mano. É, eu coloquei velocidade no máximo, mano, no máximo que dava, o pulo no máximo, vida em 500, mano. Teve um cara que foi lá no vídeo comentar assim, me xingou, né? Falar, ah, você fica postando vídeo usando o hack. Eu falei, meu irmão, você não vê que tá todo mundo com alta velocidade, não? É sala personalizada. E tava no título ainda, tropa. Sala personalizada. O cara leu o título, clicou no vídeo e ainda foi me xingar nos comentários, falando que eu tava usando hack. E tem cara que, no, que em lugar grande fica usando hack e os caras ficam lá assistindo. É, foi full peito, mano. Full peitão aí, deu, véio. Foi full peito. Eu fiquei bravo com o meu gravador porque ele deu erro, mano. Foi uma tristeza, cara. Porque eu tinha dado mais muito capa. Tinha estourado a cabeça dele em todas as partidas, mano. Aí meu gravador vai lá e dá erro, velho. E dá erro, mano. Quase que eu chorei, mano. Mas mais pra frente eu vou chamar ele pra X1 de novo. Aí ele tava assim, já fui lá dropar já pra ele. Mas, tropa, eu vou ficando por aqui. O X1 já tá com 7 minutos, mano. Tá faltando um pouquinho pra ele acabar. É pouquinho, entre aspas, né? Que tá 3x2 ainda. Mas agora eu vou deixar vocês aí com as jogadas, com a partida. E vou parar de narrar, né, velho? Bom, tropa, fiquem aí com o vídeo, mano.